Clientes e amigos da Sigma, trazendo para vocês aqui essa mesinha de áudio, a Z10 da Allen Heath. É uma mesinha extremamente compacta, simples, super acessível e ideal para você que faz eventos ao vivo, que precisa de inputs XLR, que precisa de inputs P10, que quer colocar aí uma guitarra diretamente nessa mesa, um MP3 player. Ela faz tudo isso, está preparado exatamente para isso. Tem inclusive uma conexãozinha USB, por onde você pode conectar aí a um PC ou a um Mac e buscar músicas de lá. Tá? Então, muito útil, muito simples e muito acessível. Vamos dar uma olhadinha de perto no que vem dentro dessa caixa. Olha só, conteúdo da caixa, uma mesa simples, com conteúdo simples, manuais, AC, né, o cabo de força, e a mesinha. Olha só que bonitinha. Quatro entradas XLR, entradas P10, saídas XLR, saídas P10, né? Você tem aqui saída para headphone, saída para caixa de som, todos os controles de processamento de áudio aqui. Então, como eu disse, você pode, headphone, você pode ligar direto equipamento aqui, MP3, player, você pode ligar guitarra, instrumentos de música aqui, diretamente nessa gracinha, com quatro inputs, tá? Muito simples, ó. Força, a USB que eu mencionei, tá aqui, e é o que nós temos de melhor e em termos de custo-benefício para oferecer para vocês, tá? Z10, ligue para Sigma ou peça uma proposta no nosso site.